Paciente com anemia falciforme tem obstruções vasculares pelo corpo inteiro, cérebro, rim, pulmão, músculo, osso, fígado, baço, e é uma doença que vai, digamos assim, corroendo os órgãos de uma maneira lenta e progressiva. E às vezes, dependendo da região que afete, pode ser mortal. O grande martírio do portador de anemia falciforme é a dor. E são dores que a pessoa que não sabe o que é anemia falciforme, a professora, por exemplo, não vai compreender. Então, o que ela vai olhar? Primeiro, nós temos que encarar o fato do racismo. Primeiro, é um menino negro que não presta atenção na aula, porque ele é anêmico. Toda hora pede para ir ao banheiro, porque ele tem uma diluição da urina, ele tem uma poliúria por lesão renal. E ainda, de vez em quando, tem ataques de choro e de dor. E a professora olha e não vê absolutamente nada. Então, isso é uma coisa muito séria. Nós viemos já há bastante tempo tentando iniciar na Secretaria Estadual de Educação uma política que permita ao professor de biologia dar aula sobre anemia falciforme. E olha, é muito simples. A gente, quando estuda genética no colégio, a gente estuda as ervilhas de Mendel. Então, a ervilha pode ser enrugada ou lisa. Eu até hoje não entendi para que serve esse conhecimento. Claro, para a gente entender a genética. Pois então, vamos usar o exemplo da anemia falciforme. Por quê? Porque a anemia falciforme se transmite exatamente de acordo com as leis de Mendel.
Uma das metas do Ministério da Saúde até 2014 é implantar em todo o país, no teste do pezinho, a possibilidade de identificação da doença logo nos primeiros meses de vida. Anualmente, 3 mil crianças nascem com a doença no Brasil e cerca de 2 milhões de recém-nascidos têm acesso ao exame. Há mais de 16 mil postos de coleta para o teste do pezinho e 33 serviços de referência. Hoje, no nosso Rio Grande, existem dois hospitais, o Hospital de Clínicas e o Hospital Conceição, que é referência para o tratamento dessas pessoas. Mas se a gente for observar a monta desse estado, fica difícil uma pessoa com dor sair de Uruguaiana, por exemplo, e vir a Porto Alegre. A Ana Cristina é minha sobrinha. E desde os 10 ou 12 anos, ela descobriu que tinha a doença, essa anemia. Só que os médicos na cidade onde a gente mora, eles não tinham nenhum tratamento para ela. E aí a gente acabou descobrindo aqui em clínicas, agora depois de 30 anos, porque hoje ela está com 47, e ela começou a se tratar faz 7 meses a recém. E desses 7 meses para cá, com o tratamento, já se viu grande diferença. Só que lá em Jaguarão, a cidade onde a gente mora, não tem o tratamento. E a gente tem que vir aqui, depende de ônibus. Então isso para nós é transtorno. Tanto é que agora o médico dela precisa que ela fique 3 dias aqui e a gente tem que largar tudo lá na cidade para vir para cá. Diz que a viagem é longa, são acho que 600 quilômetros, mais ou menos, 800 por aí de viagem. Com base, né, nesta realidade, nós, da Saúde da População Negra, partimos para a iniciativa de espalhar a atenção. Então saímos de 2 hospitais. Acrescentamos mais 3 hospitais. Em Passo Fundo, o Hospital São Vicente de Paulo. Em Rio Grande, o Hospital Universitário de Rio Grande. E em Santa Maria, o Hospital Universitário de Santa Maria. Acrescentamos também algo que não era do Rio Grande do Sul, o cuidado a essas pessoas pela Hemorrede. Em todo o país, os hemocentros cuidam do doente falciforme. Aqui não, mas a partir da implementação da linha de cuidado integral às pessoas com doença falciforme, que estamos com uma agenda até o final do ano, até dezembro, essa atenção tem que estar realmente ativa. Hoje não está. Hoje nós continuamos exclusivamente com 2 hospitais em Porto Alegre. Faz mais de 10 anos que nós estamos tentando o passe livre para pacientes com anemia falciforme. Por quê? Porque a maioria deles são negros, a maioria deles são pobres, e tem que ir ao médico pelo menos uma vez por mês, fora quando tem que ir à Secretaria de Saúde para buscar outros remédios. Então, é preciso que o paciente venha, por exemplo, ao nosso centro de referência. Ele tem que vir acompanhado de alguém. Aí ele tem que chegar em jejum, porque vai coletar para facilitar a vida dele vir uma vez só, ele coleta o sangue de manhã e vai ser atendido de tarde. Aí ele precisa fazer um lanche. Aí depois ele precisa almoçar, ele e o acompanhante. Depois ele vai consultar. Felizmente, no Hospital de Clínicas, pelo menos, nós conseguimos entregar a ele todos os remédios que ele precisa. Aliás, nem todos, porque existem, por exemplo, o antibiótico tem que ir no posto de saúde buscar. Então, isso é um problema que nós precisamos resolver. E aí depois ele volta. Quer dizer, eu não sei se vocês já fizeram uma conta do gasto dessa família para uma consulta e para um exame. Então, nós imaginamos que no Rio Grande do Sul nós vamos ter o máximo 1.500 portadores de anemia falciforme no estado inteiro. Tá? Isso não vai levar nenhuma empresa de ônibus à falência. Cada cidade devia ter o seu pronto-socorro com todos os preparos para a função, porque imagina, ela mesma já perdeu 2 irmãs com esse mesmo problema, com certeza. Não foi diagnosticado porque não sabiam. Mas com certeza foi, porque todas elas tinham o mesmo sintoma. Ela não sei como resistiu. Assustador, assustador. Só para a gente ver um pouco de data. 2005, a política nacional. 2008, a política estadual. 100 anos de diagnóstico. E só agora nós estamos tendo essa atenção à pessoa com doença falciforme. Eu acho que você, qualquer brasileiro, para um pouco e pensa e diz, por que isso? É o racismo institucional. Infelizmente, o nosso país ainda não entendeu que quem veio da África
foram seres humanos, reis, rainhas, pessoas que tiveram simplesmente retirado de seu direito o que eles tinham construído com o seu suor. O que nós precisamos é de uma vontade política de capilarizar no Estado o conhecimento sobre anemia falciforme. Falta uma política pública, eficiente. Eu sei que ela, neste momento, está... Aliás, nós estamos mais perto do que nunca de conseguir, porque hoje existe na Secretaria de Saúde, aliás, Estadual de Saúde, já existe há alguns anos, existe o setor da política de saúde do negro, que tomou a si esta questão, né? Mas sem uma vontade maior, tá? Isso não vai acontecer. Eu volto a dizer que ao longo dessa minha jornada de 30 anos como hematologista, o maior problema da anemia falciforme é porque ela afeta o negro. Porque as pessoas, elas não se preocupam com uma raça, elas se preocupam com a população em geral. E se em geral para uns está funcionando, eles vão dando para a mesma pessoa o mesmo atendimento. E aí não se preocupa se uma pessoa é diferente da outra. Eu acho que o ponto é esse. Então, por que o olhar diferenciado? É um ser como qualquer um de nós. Ou seja, somos iguais nas nossas veias. A genética, a antropologia já diz isso. Tem um pingo africano. Então, todos nós somos, sim, afro-brasileiros. Na semana que vem, as práticas de saúde tradicionais da população negra.